Mamá África, sobre a questão dos tribunais e o sistema organizativo. Depois vamos entrar na profundeza, mas eu queria só que me respondeste isso, que me respondesses isso. Será que nós, os africanos, não temos capacidade suficiente de sermos organizados e respeitarmos as regras? Não, eu não acho que seja um problema dos africanos. Eu ontem estava a falar com um amigo, uma pessoa que teve ligado, tem uma certa ligação ao poder político em Angola. E a propósito de Moçambique, a pessoa ligou-me a propósito de Moçambique, porque sabem que eu tenho uma relação privilegiada, uma relação afetiva com Moçambique, etc, etc, e mais. E dizia-me esse amigo que... Ah, mas tu não fazes ideia, porque essa amiga esteve muito próximo do poder ou dentro do poder, tu não fazes ideia que os líderes africanos, os chefes de Estados africanos, não têm autonomia que nós cá fora imaginamos, e se recebe uma ordem, foi o que ele dizia, uma ordem de Biden, não uma ordem de Putin ou do Xi Jinping, não têm outra alternativa porque são os donos do dinheiro. Eu tenho algumas dúvidas. Eu sei que há coisas que são mais ou menos assim, mas eu tenho algumas dúvidas que esses mandantes, vou-lhe chamar assim, não tenham em conta... o posicionamento das próprias populações. E nós estamos a falar de países, quer Angola, quer Moçambique, nós estamos a falar de países onde o nível, onde a taxa de analfabetismo ainda é elevada, onde temos muita gente fora, muitas crianças fora do sistema do ensino, e temos muita iliteracia política, político-democrática, se quisermos. E eu não sei se isso é feito intencional pelos poderes políticos. Se não é feito intencional, parece, porque estas questões não são prioridade da agenda dos nossos políticos. E quando tu tens um país que realiza eleições pluripartidárias, eu estou com dificuldade de chamar democrático, mas tens depois uma população que tem um nível de desconhecimento do que são os seus direitos e deveres, fica ali uma situação muito difícil, muito complicada para fazer avaliação, como se estivéssemos a avaliar uma sociedade democrática toda ela, que tem outros padrões. Por exemplo, eu não posso, naturalmente, fazer uma comparação com aquilo que se passa numa Noruega ou em Moçambique, em Angola, porque na Noruega o cidadão norueguês é um cidadão politicamente formado e informado, as duas coisas, lê os programas dos partidos, para já para ler, as pessoas sabem ler e compreendem aquilo que está escrito. Não acontece connosco. Agora, o que acontece connosco é um falso processo democrático e que muitas vezes, cito esse meu amigo, muitas vezes eles são apadrinhados ou são respaldados por essa coisa que se chama comunidade internacional, ou essa coisa, os tais ricos do mundo, que determinam a vida das sociedades. Mas africanas, há países africanos que têm democracias recomendáveis, que têm processos eleitorais transparentes. Quer dizer, nós podemos dar o exemplo de Cabo Verde. Eu lembro-me das primeiras eleições, a primeira vitória do comandante Pedro Pires presidencial. Pedro Pires ganhou por 19 votos, não é 19%, foi por 19 votos, ganhou as presidenciais. E não houve conflito em Cabo Verde. Porquê? Porque os cidadãos têm confiança nas instituições, têm confiança na Comissão Nacional Eleitoral. As instituições não são apenas uns comitês ou organizações sociais
do partido no poder. E nós temos esse problema com essas instituições responsáveis por organizar o processo eleitoral. Voltando ao princípio, o problema não está em quem vota, nem está no dia em que se vota, está em regimes que são completamente fraudulentos, porque num regime em que o cidadão comum não confia numa Comissão Nacional Eleitoral, e essa Comissão Nacional Eleitoral, apesar da desconfiança do cidadão e dos outros agentes políticos, não é mexida, não é alterada, significa que nós não estamos a ser sérios com esses processos. Estamos a gastar dinheiro desnecessariamente.